Motorista de transporte público seria fato em estacionamento de cora triste, também rendimento menos. Motorista de transporte público seria nessa táxi no microlete, nebe durante, né? A operação na capital de Lili, onde tula passageiros, Lili ia fato em estacionamento de cora triste, também icosicos, né? Rendimento nebe seria retan menos liu. Ter motorista Cipriano Felipe Sarmento, situação não acontece. Tama bisira que nebe baiba em tula passageiro se se ponta leste, balo nunca atum passageiro se afate em estacionamento becora. Não é motorista se rehusso o governo a tuhalo controlo máximo, onde regula bisira nebe tula passageiro se se município, tem que atum roto e afate em estacionamento iridak. Am se taxi para nene, sou garantia para serviço nebe mo para nene. Ebe, se rebarak mo mai nunca atum penumpa, se relor loxet penumpa em serne. Nebe, dificuldade para mim é que estamos penumpando, também vamos ser táxi para ele, nunca já terá elemento no mesmo dia, também se penumpando e ser louro outro dia. É bem, a minha cara, a tu uso com a minha cara, tá o mata mas para penumpar bicho, né? Bem, mas a tua mãe tem que controlar mas ele. Também vamos ser o táxi para o governo. Ele nem vai me dificuldade para mim táxi ser. Ah, o meu dilio, o meu uso para parte competência ser, tem que tá o mata para bicho, né? Não controla para bicho, né? A tu bela tu ema passageiro se terminal. Tama ini terminal. Tamba ami sira be motorista sira be ma kami hore taxi no maluk sira be ma hore be mo. Sira bas presija teng hatu ema par ema penumpang be akar teng sabe mo ni sabe mo ni akar sa taxi sa taxi. La sira mai lor los det. Rene be sira teng kontrol even. Sekano be passageiro sira usi ya sejem presija bokau ga los palos ga vike ke sira dirasam sine ba mai. Mai maka selatan terminal sebali urit. Ini nama sebuah impak tiba amin sirna memang ka luar mikro sirna. Tambah amin lahir tam penumpang husi husi terminal terminal rasi. Nebe relevan terbe maka kalau amin hetang ladu susah tabel ba aminnya be ba amin husi mana sebele karek kontrol amos ba transport sira nebe maka gora rau halai la tuir reras i mos ba se bele kar lo kita tribunal hal luang tan para tamba tribunal ka sa ladung luang ale nebe penumpas usine ba me bisir ne mai kara tua tumbe penumpas sira ne mas haras ketamba fatih atu para malaya ne ma bal dia kira sa toto langsung luar liu kira luar liu kira. Entah, amin sa, mai ferida amin ada malu penumpang sinta raska. Passageiro sirak nebe bai bai bis hatun ia fatin estacionamento be kora mak husi munisipi baukau lauten manatutu no vikeke. Ekipa cobertura, Ziemen.